I want him to turn black. I see the girls walk by, dressed in their summer clothes. I have to turn my head to my darkness goes. I see a line of cars and day painted black. Flowers and my love, but never to come back. I see people turn their heads and quickly look away, like newborn baby just happens every day. I look inside myself and see my heart is black. I see my red eye has been black. And then I'll fade away, not have to face the facts. Not easy for me up when your whole world is black. No more will my queen seek a turn to deep blue. I could not foresee this thing happening to you. Setting sun, my love will love with me before it comes. I see a red dawn and I want to paint it black. No colors anymore and I want. Right now, dressed in summer clothes, I have to turn my head to my darkest girl. I wanna see painted black, black as night, black as me. Stones, transportado para um clima oriental, para uma banda oriental de cá. Pois é, mas o original deles já tinha, né? O original da Painted Black, que é essa canção do disco Aftermath de 66, foi quando o Brian Jones pegou a cítara, né? E fez essas frases da música oriental, né?
já veio deles lá, né? São os milongueiros da pesada. Milongueiro velho. Milongueiro velho, Kate Richards, Mick Jagger. Falando em milonga, milonga oriental, não só a parceria dessa rapaziada que segura contigo aí, que te ajuda a montar essa sonoridade, mas também tem outras parcerias no disco, né? Sim. Uma delas dá o nome ao disco? Uma delas é o meu grande parceiro hoje, Humberto Gessinger, né, que a gente, através do filme, a gente começa a desenvolver uma parceria, e esse ano a gente fez várias canções, sendo que duas estão no disco dele, no Insular, né, lançado por ele, que é um baita de um disco, um belo disco, um disco incomum, acho, assim, tem músicas belíssimas, e tem duas parcerias nossas, que uma é A Ponte para o Dia, que eu canto com ele no disco, e a outra é A Vidas da Gente, que é uma canção muito bonita que o Humberto fez também, falando uma canção de amor muito linda. E a minha canção, que dá título ao disco, em parceria também com o Humberto, acaba vindo para dar nome, né, ao disco novo, então, que é o Milonga Oriental, que é uma letra também belíssima do Humberto, que me emocionou muito no momento que a gente estava fazendo. A gente fez, né, através da web, né, da rede, né, se comunicando através da rede, mandando música, ele mandando letra e tal. E quando chegou a letra do Humberto, ele cantando a música, eu fiquei extremamente emocionado, né, pelo depoimento dele que diz na música, né, que eu sempre estive aqui, eu sempre estive aqui. Eu achei incrível esse bordão, né, a reafirmação, a afirmação, né, de tu tá, de uma certa maneira, mostrando para as pessoas, eu sempre estive aqui, porra, sabe? Eu sempre estive aqui, sempre estive aqui. É muito lindo. E ele estará lá no show também. E ele vai estar lá no show, com certeza ele vai estar lá no show, participando desse momento meu, né, que ele faz parte, vamos dizer assim, né, fazendo parte da nossa história aqui. Dos Black Bagual Nego Velho. A gente brinca, né? Que é os Black Bagual e o Alex Blau. Grande alemão. E como é que vai ser a função do lançamento do disco lá no... Então, esse show, ele é um show que está circulando, na realidade, desde dezembro, né? E evidentemente que chega em Porto Alegre depois de 10 apresentações, já com uma textura um pouco diferente, né, do que a gente lá em dezembro começou a fazer. Assimilando, colocando outras coisas, né? Porque o disco estava centrado na milonga. Tanto que o disco ia se chamar Milongaria. Mas quando começou a surgir outras canções, a gente preferiu dar um foco para a Milonga Oriental, que era uma música em comum, né? Uma parceria em comum. E tirar o foco da milongaria, já que o disco continha outras coisas além das milongas. Mas o show está cheio das milongas, né? E das mais variadas texturas das milongas. Desde as minhas milongas dos meus primeiros discos, como Fogueirais e Chama Crioula, até Milonga Oriental, né? Passando por músicas que eu gravei nos discos do Mauro Moraes, que foram 3 discos. Vou cantar dos discos do Mauro Moraes, o Tchamameceiro, Milongueando uns troços e Mandando Lenha. Então, eu acho que é o meu melhor show, acho, que eu fiz até hoje. Um bom apanhado da tua carreira, mas as coisas novas aí. Tem uma riqueza na sonoridade, porque, né, todas as músicas que a gente apanha do passado, dos discos anteriores, a gente fez uma releitura delas. Elas são retrabalhadas. Assimilou para essa linguagem black bagualística. Né, bom, falando, assim. Vamos fazer mais um petardo black bagual, mais um milongueiro. Essa é a que dá título ao disco que tu vai fazer agora? Vou fazer essa que chama-se Milonga Oriental, e ela tem uma particularidade também, que é a sonoridade de um instrumento que eu trouxe da Turquia para fazer parte do nosso imaginário, da nossa cultura milongueira. Já que a bombacha dos Gaudério veio tudo da Turquia, então vamos botar um saz nessa milonga. Saz baglama, é um instrumento turco. Né? Com vocês, então. Faz parte dessa ideia aqui. Vamos lá. Só depois de muito chão, de galho em galho, de grão em grão, degrau retalho, quando larguei de mão qualquer atalho, só então cheguei aqui.
me descobri que sempre estive aqui. Só depois de muito mais do necessário, o silêncio faz o necessário. Depois de muito som, de luz e sombra, só então cheguei aqui e descobri que sempre estive aqui. Veja como são as coisas, companheiro. Hoje canto essa milonga oriental. Veja como são as coisas, companheiro. Nas minas onde os ventos mudam a direção. Só depois de muito chão, de galho em galho, de grão em grão, degrau retalho. Quando larguei de mão qualquer atalho, só então cheguei aqui e descobri que sempre são as coisas, companheiro. Hoje canta essa milonga oriental. Veja como são as coisas, companheiro. Na esquina onde os ventos mudam a direção. De grão em grão, degrau retalho. Quando larguei de mão qualquer atalho, só então cheguei aqui e descobri que sempre estive aqui. Beleza, quem quiser conhecer um pouco mais da pesquisa sonora do Bebeto Alves, tem o filme Mais Uma Canção, que vale muito a pena também. Bom, fechamos o radar de hoje, relembrando a alegria e o groove de um dos artistas mais notáveis desse país, que faleceu nessa manhã aos 75 anos. Jair Rodrigues foi um artista que misturou como ninguém as sonoridades rurais e urbanas, trabalhando uma grande variedade de ritmos, sempre colocando muita emoção na sua voz. Fechamos o radar com provavelmente o seu maior hit, né? Sucesso, um avô do rap brasileiro, nesse vídeo já com uma roupagem um pouco mais moderna. E siga agitando onde quer que esteja, seu Jair Rodrigues, e a gente vai tentar fazer o mesmo daqui, porque balanço de amor é assim, e espero que não tenha fim. E também uma coisa muito que a gente pensa bastante nesse momento, que é deixe que diga o que pense, que fale, e a gente continua fazendo as coisas aqui, e sabe, sei lá, o que acontece. Roda aí, e o Radar volta amanhã, ao vivo. Tchau.